dia, galera. Jefinho Eduardo. Chegando aqui no município aqui de Caridade. Caridade. Município aqui de Caridade. Fica entre Fortaleza e Canindé. Falta 20 quilômetros para Canindé. Caridade. Parece que aqui é que tem... É, lá está ali o santo. Santo sem cabeça, né? O santo está em cima do horto e a cabeça veio rolando para baixo. De concreto, né? Até agora não teve uma pessoa aí, um governo aí que colocou a estátua do santo de volta ou restaurou. Realmente é uma caridade aqui, viu? Olha aí, ó, a situação de uma cidade dessa aí. Se um pessoal desse não receber um auxílio do governo aí, dizer, viu? Errado. Lugar esquecido pelo tempo aí, viu, rapaz? Isso aqui é um calor de 40 e poucos graus aqui, meio dia aí. Estamos saindo daqui de Caridade agora. Pouco chegamos aí em Canindé. Valeu!